Os mistérios que cercam as origens de Sukuna ainda permanecem perdidos no remoto passado de 1000 anos atrás. Porém, algumas dicas foram reveladas desses fragmentos do seu passado. Coisas que podem nos dar dicas sobre a origem dos poderes e por que Sukuna é chamado de Rei das Maldições. Mais ainda, a origem dos verdadeiros poderes que Yuji acabou de nos mostrar podem estar conectadas. Até mesmo a dica de por que Yuji vai se tornar o humano mais poderoso de todos. Quer saber tudo sobre esses segredos? Então se liga, eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje um vídeo destrinchando aí os verdadeiros poderes de Yuji. Não só isso, um pouquinho das origens de Sukuna também. Jujutsu Kaisen, como eu já disse pra vocês, é uma série que vai muito além da sua ótima história e suas boas batalhas. Porque Akutami, ele estuda a fundo a história do Japão para compor todas as lendas e mitos que vemos em Jujutsu Kaisen. E é nisso que vamos nos aprofundar para descobrir a real verdade e o potencial de Yuji. Se você é novo no canal, assiste esse vídeo. Se você gostar, e lá no final peço que você se inscreva. Agora, se você já é um rei das maldições, faz o quê? Dispara um like para dar uma força para esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre os poderes de Yuji. Então vamos lá, meus amigos, capítulo 214 e 215 de Jujutsu Kaisen mostraram coisas interessantes, a começar com um Sukuna chocado com a demonstração da força pura e bruta de Yuji, visto que o garoto jogou grandes pedaços de concreto em direção a ele. Ele acaba comentando que Kenjaku faz coisas desagradáveis para o seu plano e pensou que Yuji era alguma coisa que ainda não nos foi revelado. Ele então utilizou clivar em Yuji, mas o garoto avançou na direção do Rei das Maldições, apesar de ser continuamente cortado. A princípio, o Sukuna se perguntou como ele era tão poderoso, mas então acabou percebendo que não era apenas a força de Yuji que o mantinha em movimento, mas também a produção de energia amaldiçoada do Sukuna, que estava estranhamente abaixando. E assim que Yuji conseguiu socá-lo, Sukuna amaldiçoou Megumi, dando a entender aí que o seu hospedeiro atual havia acordado e estava cortando a sua produção de energia amaldiçoada para ajudar o seu bom amigo. Os dois então começam a verdadeira batalha, com o Sukuna ainda um pouco confuso com toda essa incrível força de Yuji. Em meio a todos esses pensamentos, Sukuna tenta não fazer com que a sua energia amaldiçoada caia abaixo de 10%. E ele quer fazer tudo o que precisa para se manter no corpo de Megumi, mas ele não consegue sentir a presença de Maki, que chega no local e acaba se juntando à batalha, e as coisas se intensificam aqui. Maki, sinceramente poderosa como sempre, resiste a diversos ataques poderosos do Sukuna, enquanto Yuji continua com seus ataques também devastadores e poderosos, mostrando aí a sua verdadeira força. Por fim, o Raomi intervém congelando a todos e o Sukuna ele decide partir do campo de batalha, ordenando a Urami que prepare o banho para completar o corpo, implicando aqui um ritual para dominação completa de Megumi. Essas cenas são cheias de dicas maravilhosas perdidas nas suas entrelinhas. Primeiramente, eu gosto de ver como o salto do Yuji aqui lembra bastante o Yuta. Isto pode até fazer alguns de vocês teorizarem que o Yuji pode estar usando alguma técnica amaldiçoada da sua mãe de uma forma inconsciente. Mas eu creio que aqui seja apenas a maneira de Akutami mostrar como a força bruta de Yuji, que conhecemos lá no começo da série, aqui está absurdamente aumentada. Porque qual a sacada até para visualizar melhor isso, galera? Tirando toda a destruição causada pelos movimentos de Yuji, os golpes de Sukuna, o dano da clivagem é baseado na força da pessoa ao qual é utilizado. Ou seja, ele se adapta até cortar quem quer que seja. Então Yuji, ainda se movendo depois de obter uma onda de força, é uma grande prova de o quão mais forte ele está comparado à sua primeira luta. E em lugar nenhum é sugerido que o Yuji ele tenha qualquer aparência de energia amaldiçoada sendo utilizada. E o Sukuna até comenta que o Yuji é excepcionalmente forte
Fato que, como eu já disse, a série já havia explorado, mas não que ele possuísse energia amaldiçoada, pelo menos nesse ponto. Porque o Yuji nem utilizou os seus Black Flashes em Sukuna, um ponto que apoia bastante aqui a tese de que Yuji, sim, ele está operando apenas com base em todas as suas capacidades físicas, assim como Maki e Toji antes dele. Por outro lado, o Gojo já disse que a energia amaldiçoada e a técnica amaldiçoada do Sukuna vão ser impressas no Yuji depois de um tempo. Guardem bem essa informação, galera, porque eu acho que essa observação do Gojo pode ser considerada verdadeira, ainda mais com os comentários de Sukuna aqui sobre Kenjaku, porque faz parecer que ele está ciente dos planos do grande vilão. Eu gosto da ideia de que parte dessa força do Yuji, e mesmo Kenjaku envolvido em todo o seu nascimento, é porque o Yuji, ou quem sabe os seus pais, são descendentes de um clã que pode ter sido erradicado. Quem sabe o próprio clã Ainu, ao qual eu fiz um vídeo bem legal. Se você quiser dar uma olhadinha, eu vou deixar o vídeo aqui no card. Se está bem legal esse vídeo. Agora, o Yuji, ele pode ter algum tipo de voto obrigatório também. Provavelmente é por isso que o seu avô queria que ele protegesse as pessoas. Yuji vai ser a pessoa mais forte no final da série. Isso é fato. Também é notório ver que o Yuji, ele tem muitas qualidades que poderiam ser o resultado de uma restrição celestial, além desse voto oculto ao qual teorizamos. Porque ele já no começo da série era de alguma forma muito mais talentoso fisicamente do que a Maki pré-desperta, ao mesmo tempo em que ele mantém esses incríveis níveis de controle de energia amaldiçoada, a julgar por quantos Black Flashes, os Flash pretos, ele pode encadear. Há também a sua capacidade como receptáculo, que isso aqui é muito legal, galera. Parece ter uma semelhança com uma outra pessoa com restrição celestial, o maior de todos, e que foi confirmado por GG no fanbook, onde esse fã questionou por que o Kenjaku não pegou o corpo de Gojo ou de Toji. De Gojo, ele disse que é porque é impossível de matar ele. Já o Toji, ele temia que a restrição celestial pudesse afetar suas técnicas amaldiçoadas. Isto sugere que indivíduos com restrições celestiais fisicamente dotados acabam criando gaiolas fortes, e restrições celestiais podem dominar as técnicas amaldiçoadas, provavelmente até as de Sukuna. As restrições celestiais são sempre descritas como votos obrigatórios colocados no corpo de um feiticeiro quando eles vêm a nascer. Gêmeos são tratados como a mesma pessoa em Jujutsu. Vemos isso com Maki e Mai, que são gêmeas monoamnióticas, o que significa que elas compartilharam a mesma placenta durante o seu nascimento, e onde o cordão umbilical está ligado a eles. O tipo de gêmeo parece ser um detalhe menor, mas por que a Kutami foi além e destacou explicitamente o detalhe do cordão umbilical entrelaçado aqui? A mãe também pode estar ligada ao filho pelo cordão umbilical. E pode ser assim que Kenjaku, como Kaori, foi capaz de criar as condições perfeitas para se colocar uma restrição celestial apropriada em Yuji no seu nascimento. Afinal, se são votos obrigatórios, quem determina os termos do contrato? E mais importante, quem os aceita? O bebê pode acabar aceitando o voto inconscientemente, mas a mãe pode acabar interferindo ou manipulando as condições devido a essa conexão e os seus votos. E isso é magnífico quando voltamos aqui às origens do Sukuna, reveladas pelo autor na Jump 23 de 2020. Quando questionado em uma entrevista sobre quais referências a Kutami utilizou para criar o seu personagem Sukuna, a Kutami disse que o seu conhecimento sobre essa figura histórica vem do Nihon Shoki, que é chamado de Crônicas do Japão, é o segundo livro mais velho lá do país, e também de um mangá chamado Professor Munakata, que conta a história de Munakata, um professor de antropologia que estuda a relação entre folclore ou contos de fadas e os eventos históricos reais. Esse professor acredita que muitas dessas histórias, que a maioria das pessoas presume serem apenas lendas urbanas fictícias, são na verdade baseadas
e eventos reais. E nessa entrevista, a Kutami disse que Sukuna foi baseado apenas em tópicos ocultos da lenda urbana explorada na série do Professor Munakata, que foi inspirado também no Nihon Shoki. Mas qual é a lenda urbana de origem do Sukuna que a Kutami se baseou e como isso se conecta com o Yuji? Bom, a lenda urbana é que descobriram o cadáver mumificado de um gêmeo siamês chamado Ryomen Sukuna. Estudantes japoneses abriram a caixa desse cadáver e foram enviados para o hospital logo em seguida. Um padre foi chamado e aparentemente disse que aqueles que acabaram descobrindo o cadáver mumificado não teriam muito tempo de vida. Quando questionado, o padre explicou que a múmia era um objeto amaldiçoado feito de um humano chamado Ryomen Sukuna. Na era Heian do Japão, 1000 anos atrás, uma era muito importante para a série de Jujutsu Kaisen também, um líder de um culto chamado Mononobe Tengoku realizou um ritual Kodoku utilizando humanos. Kodoku é traduzido como maldição de feitiçaria ou técnica de maldição, e é o nome de um antigo ritual japonês que envolve misturar diversos insetos em uma jarra e fazer com que eles se matem. O veneno desse último inseto em pé vai ser considerado mais forte e então ele é utilizado para amaldiçoar outras pessoas. E aparentemente o líder desse culto, Tengoku, coletou indivíduos com deficiência e os misturou em um ritual humano de Kodoku. Eles tiveram que comer uns aos outros para sobreviver, e o último de pé foram os gêmeos siameses chamados Ryomen Sukuna, cujo seu cadáver foi mumificado e utilizado como uma maldição poderosa para causar uma série de desastres naturais em todo o Japão ao longo dos anos. O mais bizarro disso aqui, galera, é que a Kutami descreveu Sukuna como uma múmia Sokushinbutsu logo no primeiro capítulo. Sokushinbutsu é um termo que se refere às práticas ascéticas de monges budistas que acabam entrando em um processo de auto-mumificação enquanto ainda estão vivos até a sua morte. E o que não podemos deixar de citar também é que a técnica de Megumi é inspirada no ritual e nos 10 tesouros Kujiki, que eu já trouxe um vídeo explicando isso para vocês. Acredita-se que isso tenha sido escrito por Mononobe para registrar as tradições shintoístas e os ritos de purificação do seu clã e dar legitimidade ao seu clã. O mesmo nome por trás dos experimentos que deram origem a Sukuna como objeto amaldiçoado também é o mesmo nome por trás das técnicas de Megumi. Então aí você já começa a perceber que Sukuna escolher Megumi pode ter uma conexão pouquinho maior do que imaginamos. Existem teorias que a família de Yuji, pelo menos aí pelo lado do seu pai, pode estar geneticamente relacionado a Sukuna, porque é inegável a semelhança entre eles. Mas também vale destacar que a Kutami já disse no fanbook que Sukuna não tinha nenhum parente relacionado a ele, então não sei se a sua linhagem continuou viva ou não. Porém, como ele é fruto de um experimento, se for seguir mesmo para esse caminho das lendas urbanas, é possível que estamos presenciando algo muito parecido agora com Kaori e Yuji. As origens desses poderes absurdos de Yuji podem ser fruto de uma restrição celestial ou mesmo um voto de um clã erradicado. Pode ser muito mais antigo do que pensamos. Yuji parece ser o fechar de pontas de diversas coisas feitas no passado, o tornando o humano mais poderoso de todos. Ele é uma espécie de resultado do Kudoku, o último inseto dentro de um pote venenoso a herdar o poder supremo, e não à toa podemos ver momentaneamente toda a sua verdadeira natureza e força. Legal, né, galera? Eu gosto como a Kutami ele traz todas essas conexões e dá entrevistas e fala abertamente de onde vem a sua inspiração, aonde ele estudou. Com isso podemos acabar conectando algumas coisas. Se essa for a origem do Sukuna, é um tanto quanto brutal. E eu acho que o Yuji ele está conectado diretamente com tudo isso. Dele ser o receptáculo perfeito para o Sukuna, pode ter uma restrição celestial acontecendo, ou quem sabe um voto vinculativo muito mais profundo e antigo do que imaginamos. Essa coisa de existir um clã erradicado
É muito legal, muito interessante. Pode ser esse Tengoku que criou o Sukuna e queria manter todo o seu clã vivo, mas pode ter sido apagado da história. Tem o mistério dos Ainu, que se conecta perfeitamente com Yuji, porque Itadori é o nome da espada lendária do clã Ainu. Muita coisa legal sendo revelada, mas ainda perdida em mistérios. Tem alguma teoria? Por favor, comenta aqui nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, compartilha com seus amigos aí. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.